Salve galera, sejam bem-vindos a Ice Brew aqui com vocês. E é isso aí mesmo que você tá vendo na tela, Dark Force Remaster. Chegou o grande dia, galera, o grande dia desse mais um clássico aí. E esse remaster aqui feito pela Night Dive, que também tá muito bom demais, tá bom demais. Bora testar, espero que vocês curtam aí o gameplayzinho. Se curtir, dá aquele like, dá aquela força pro canal, beleza? Tamo junto, vamos lá, só vamos pros gameplay, cara, ansiosaço por isso aqui, mano. Vamos lá. Opções aqui eu já mexi em tudo que eu precisava mexer. Base secreta. Vamos lá. É isso. Já caímos aqui, cara. Olha aí, galera. Olha a parte. Olha aí. Acho que é. Caralho, velho. Tá muito massa. E aí, mano. Impressionante, galera. Isso aqui eu joguei lá nos... Sei lá, eu nem lembro mais quando que eu joguei isso aqui. Ah, isso é clássico. Bem refeito. Pra gente ver a versão remaster, igual no Tomb Raider. A gente... botãozinho a gente consegue visualizar. Mas tá bom, depois eu procuro isso. Caraca, velho. Muito bom. Acho que é assim. Esse jogo não funciona tipo Doom, assim. O secreto do nada. Tem mapa. Ai, cara, eu só vou mudar. Não, assim. Acho que tem algum secreto que eu me lembre aqui. Esses caras estão aqui em cima, velho. Me meteu no chute. Chave vermelha. Opa! Chave vermelha. Não, não pega mais vida. Vida vai ter 200. Tá, acho que tinha. Red key.
ali, né? Legal, cara. Night Dive tá de parabéns também. É outra empresa junto com a Spiriton. Fazendo milhares aí, que é os remasters. Get to my ship. Agora tem que voltar pra minha nave. Isso é fácil, tem que voltar pra minha nave. Kyle delivers the plans to the Rebel Alliance. Soon afterwards, the Death Star is destroyed. But even as the Alliance celebrates this victory, another sinister plot is set in motion that will become an even greater concern for the Rebellion. Has approved your test demonstration, General Mock. Thank you, Lord Vader. What I unveil today will mark a new era for the Empire. We will be able to decimate the rebels just as we did the Jedi Knights. At last, the Emperor's war will be filled only with the glory and beauty of decisive victory. A noble cause, General. I hope the demonstration lives up to your claims. Proceed. With pleasure. Dark Trooper, release. Very impressive, General. The Emperor will be most pleased. Continue with your project. Certainly, Lord Vader. Thank you, Commander, for responding at such short notice. The Empire has been keeping us on the run since the destruction of the Death Star. 5 days ago, the Empire attacked one of our secret bases in the city of Talay. This is Dirt Base to Helibot.
out there. Queen, we're under Imperial attack. Their reputation was not holding at all. Total devastation. They broke through our shield. They broke through our shield! Attack base was destroyed within minutes. Many innocent people in the surrounding city as well as the rebel staff were killed. Intelligence thinks that this may be an act of retaliation for the destruction of the Death Star. Interesting. This looks like it could be a normal Imperial attack, except for those sounds. Very perceptive, Commander. I know you understand that all we discuss here is classified. This Imperial officer, Crix Medin, wishes to defect to the Alliance. He has supplied us with information on the development of a new Imperial weapon. Those sounds you heard, we believe, come from that weapon. A new type of stormtrooper, the Dark Trooper. A new stormtrooper that can take out a rebel base that quickly? I should have kept working for the Empire. The Rebel Command is not taking this lightly. They have authorized me to hire you to find out if there is a threat, and if there is, to shut it down. That is, if you are still on our side. This could be interesting. All right, I'm in. But I think I'll need some help on this one. I want Jan Ors as my mission officer. Certainly. Then I will let Jan brief you further on your mission objectives. Thank you, Commander. And may the Force be with you. E assim começamos na segunda missão. Beleza. Tá bom. Vamos lá, então. Surrender immediately. Ué? Ah, você tá aí, rapazinho. Tem mais um ali. Que ódio, que rapaz. Nossa, rolou um massacre mesmo. Olha aqui os sprites das pessoas. Net blasters on full. Cara, nunca tá onde a gente olha. Do nada, a hora que a gente olha, ele aparece. Eles desaparecem. Dá pra dar soquinho? Boa! Não, mas não dia. Acho que é por aqui. Acho que tem uma truta por aqui, ó. Isso, mirando aqui, ó. You're in. Aqui, ó. Hold! Tá.
Surrender immediately! Eu acho que tem... Acho que a gente tem luz, hein? Aí, ó. Sabia. Salva. Se eu morrer, tchau. Tá bom. Se assim. Olha os, os capacetão ali, os capacateiros. Thank you.
Tá levando tiro. You're in violation.
Mais uma parte de água. Aí, ó. Encontre ativo. Ah, tá. Secreto. Não, mas secreto. Oh!
Supercarga de arma. Secreto, né? 33%. Três estão espalhados no mapa. Ali não foi. Não, mas tudo bem. É pra cá, ó. Legal. Para que você dá zoom no mapa, é o zoom que vai ficar na... Ah, interessante, cara. Volta. O tanque tá cheio. Thank you.
Ok, isso aí. Tá, missão. Então é isso, galera. Esse foi nosso gameplay de Dark Force Remaster. Essa maravilha aí dos anos 90. Espero que vocês tenham curtido.